First blood. Executado. Descanse em seu lugar de direito. Contemple os horrores da ilha.
As ruínas desta ilha se erguem para acabar com você. Junte-se a mim, irmão. Killing spree. A torre da equipe azul foi destruída. A barricada. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Double kill para a equipe vermelha. É você que eles buscam. Killing spree. Enfurecido. Neutralizado. Neutralizado. Eles querem você. Agora você tem uma nova tarefa. Veja, Abunzer, ela vem por você. A torre da equipe azul foi destruída. Você.
O inibidor da equipe azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Double kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. Double kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. Inibidor da equipe azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído. Neutralizado. O inibidor da equipe azul reaparecerá em breve. Killing spree. A torre da equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído. A equipe vermelha derrotou o dragão. O invocador saiu do jogo.